Alô, galerinha aí que navega pelo YouTube, você que chegar aqui no nosso canal Turf Piauí, vocês também que já são inscritos, vai conferindo aí as corridas de Pai Chico ali no município de Várzea Grande, organizado pelo nosso amigo Morinha, realização da Prefeitura Municipal. Vocês vão curtindo aí os vídeos desse grande evento e posteriormente as outras corridas que tá por vir de Francisco Ares e Arraial, e possivelmente uma penca aí que os amigos aqui no grupo do WhatsApp Turf Piauí estão organizando aí da categoria Campo Forte. Já temos muitos animais aí na pré-lista e uns já animais também já confirmado a sua presença nessa grande penca dos amigos. Então, da categoria Campo Forte, você vai conferindo aí os melhores vídeos aí, os páreos que aconteceu nesse final de semana passado, dia 17, sábado, lá em Pai Chico, beleza? Estamos colocando os vídeos aí páreo por páreo. Nós não botamos nomes porque são muitos animais e a gente não tem o nome de todo. Então a gente optou colocar aleatoriamente, assim como é lá também, beleza? Você vai curtindo aí nossos vídeos. Curte, galera. Eu quero pedir para vocês curtir cada vídeo. Vocês que assistem aí, ó, não esquece não, dá um clique aí no curtir, não custa nada, galera, não custa nada. Então você dá essa força aí nós com a curtida, para o nosso vídeo propagar, para chegar cada vez mais distante a notificação, beleza? Eu conto com a ajuda de vocês nessa nova incumbência de fazer essa curtida. Em cada vídeo que você assistir, dê a sua curtida no nosso canal, compartilhe para os amigos, jogue nos grupos do WhatsApp que envolve corrida de cavalo. Galera, não esquecendo que nós estamos também no dia 4, 5 e 6 de outubro, lá em Capim Grosso, Bahia, no Aras Grupo Pereira, nosso amigo Dr. Camilo, fazendo a cobertura e sendo ao vivo pela página do Instagram do Grupo HGP, Grupo Aras Grupo Pereira no Instagram, beleza? E posteriormente no canal editado, tá ok? Galerinha, curte, não deixe de curtir não. Beleza? E vai curtindo nossa página também no Facebook. Siga-nos lá, Turf Piauí Horse, lá no Facebook. Nossa página no Facebook. Também temos nossa página no Instagram, onde nós colocamos fotos, alguns lances e algumas transmissões. Beleza? Não deixe de sair sem o seu like, tá ok? Conto com você. Vai curtindo o melhor aí do canal Turf Piauí. Você que não é inscrito, se inscreve, não saia sem se inscrever, belezinha? Tamo junto aí no Turf, galera. Vocês que gostam, aqui é o lugar de você estar por dentro do melhor do Turf, da corrida de cavalo da nossa região, beleza? Valeu!